É, fala papai. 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 Agora fala mamãe. Papai. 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 Bom dia, amores. Sábado. Sábado. Vamos sentar aqui um pouquinho. Conversar um tiquinho. São quase 10 horas da manhã. Já acordei. Acordei 8 e pouquinho. Na verdade, essa noite eu não dormi direito. Não dormi direito é tão ruim, né? Quando a gente não dorme bem, acorda com o corpo ruim. Acorda cansada. É tão ruim acordar cansada. A gente dorme pra acordar disposto, né? Mas às vezes acontece. Enfim, gente, daqui a pouco eu tenho dentista. Na verdade, é só pra pegar um encaminhamento e pra fazer umas radiografias, fazer uma pasta de documentação pra eu levar no médico no dia que eu for. Porque a primeira pasta que eu fiz foi há anos atrás, então já tá velha, é bom fazer uma novinha, né? Pra ver a questão aqui da minha ATM, como é que tá, se tem que fazer cirurgia mesmo, eu acho que vai ter. E se eu conseguir fazer essa cirurgia pelo SUS, vai ser maravilhoso, que tem um tratamento muito bom pelo SUS aqui no hospital de base. E, gente, Deus é maravilhoso que ele colocou simplesmente um médico na minha frente, assim, através do Instagram. Ele é um muito bom, ele fez a cirurgia de um cantor da Igreja Católica que eu sigo, e através desse cantor, vendo os comentários dele sobre as cirurgias dele, ele veio fazer tratamento em Brasília com esse doutor, né? Aí, através dele, eu fui atrás desse médico e conversei com ele, perguntei se não existe um tratamento gratuito, né, pelo SUS aqui em Brasília. E aí expliquei o meu caso, que o médico tinha falado que eu tinha que ir para São Paulo fazer minha cirurgia lá e que ia custar... Gente, essa cirurgia é muito cara, muito, muito cara. Cada ano, parece que é cada ano que passa, fica mais cara ainda. E eu não tenho plano de saúde, não tenho nada disso. E ele falou que sim, que atende pelo SUS no hospital de base, e falou para eu ir lá levar minha documentação. Então, por isso, estou tirando uma novinha para ir com documentos em mãos, né? Assim, certinhos e atuais, para ele averiguar. E aí ele falou que vai olhar, vai me avaliar e vai me encaminhar pela vida aí. O que que eu vou fazer, pra onde que eu vou, o que que tem que fazer, como é que tem que ser, né? Então, que bom, Deus é maravilhoso, gente. Eu tô falando pra vocês, Deus é bom demais, a gente não precisa se desesperar. Quando você busca, como diz a Bíblia, buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado, né? Quando você coloca realmente Deus na frente, quando você busca a justiça e a vontade de Deus na sua vida, ele sabe de tudo que você precisa, né? O que é diferente do que você quer, porque a gente às vezes quer o que a gente não precisa. Muitas vezes a gente quer o que faz mal pra gente. Então, tudo que a gente precisa, né, é acrescentado. E é verdade, gente. É muito verdade isso. Muito verdade. Porque, tipo assim, eu nem pensava mais nisso. E tô passando um momento em que isso tá pegando muito. Porque eu tenho visto que tá piorando. Às vezes dá uns deslocamentos e dói, gente. Dói. Desloca aqui, ó. Sabe?
quando eu vou comer, às vezes, uma coisa mais durinha, as coisas simples, às vezes até no, num bocejo que eu dou, o trem sai do lugar e dói, gente. Aff, Maria. Então, tem que ver direitinho, né? A gente vai ficando velha, cada vez vai ficando mais velha, as coisas vai ficando mais. Né? Então, se tiver que fazer, se der para fazer, se for assim, então tá tudo nas mãos de Deus. E aí, vamos ver. Vamos ver. Não é nada garantido, né? Quer dizer, se for da vontade de Deus, já é garantido. Só de eu ter conseguido falar com esse médico, só dele já ter falado numa boa, assim, pra eu ir lá, né? Que ele ia me averiguar, me atender, não precisava nem marcar consulta. Eu ia, na verdade, na terça-feira passada, sem ser essa que passou na outra, mas aí eu não tava com a documentação. A que eu havia pego lá no meu dentista não era essa, que tem todas as medidas dos ossos, né? Do rosto, da face. Então, eu vou fazer uma novinha e preciso do encaminhamento de um dentista para fazer, ainda mais se for pelo plano de, pro plano dentário, né? Então, vamos resolver isso hoje, essa parte. Não sei se vai dar para fazer o exame hoje, porque hoje é sábado, não sei se abre à tarde. Ou quando. Tomara que dê para fazer tudo, né? Porque deve demorar mais ou menos uma semana para pegar o resultado. Enfim, tudo no tempo de Deus, tá tudo certo. Minha casa tá limpa, gente. Quer dizer, tava mais. Os meninos acabam comendo, que ainda tem um sucrilhinho ali no chão da dona Esther. Ontem à tarde eu aspirei minha casa toda, limpei a casa toda, lavei aquela roupa que eu comprei dos meninos. Estava pensando se só passava e guardava. Mas, né, tava com um cheirinho bem forte, assim, de roupa nova e misturado com poeira. E como fica daquele jeito largado, lá naquela loja é tudo novinho, mas fica meio amontoadão, assim, sabe? Na verdade, toda roupa nova, o bom mesmo é lavar, né? Mas eu confesso que eu não faço, não é sempre que eu faço isso, não. Mas essas eu achei necessário. Só as do Davi, que ele não quis, que disse que gosta do cheiro da roupa nova. Mas as do Davi a gente já comprou naquela loja mais assim. Mas mesmo assim, né, gente? Ai, ele não quis, não. Ao lavar as do Daniela, da Esther, tem ali que recolher. Eu vou dar uma organizada na minha vida agora. Os meninos ainda estão dormindo. Vou catar esse sucrilho do chão. Vou já separar ali. A Esther chorou lá. Separar ali documento para levar, porque é 11h30. Então não posso enrolar, não. Beijo. Quem foi que já acordou e já tomou banho? Como que vai, mamãe? A mamãe tava se preparando pra ir tomar banho. Ela apareceu lá na porta do banheiro. Aí minha mãe não resistiu. Tacou debaixo do chuveiro junto. As mulheres da casa já estão todas celosas, gente. Fresquinhas, gente. Tá calor, né? Fresquinhas. Agora, gente, nasceu um espinho no meu nariz. Ó, como eu já tô moça. Olha um catarro, eco! Vamos tirar esse catarro. Que é do catarro? Cadê o catarro? Vamos tirar o catarro. Onça. Oi, gente, tamo na rua, é meio-dia e pouco. Eu acabei de sair lá da clínica, fui do dentista, peguei encaminhamento, fui na clínica de raio-x, aí fui lá, já fiz todos a panorâmica, na verdade, as fotografias, aquela completona lá, né? Graças a Deus, aquele negócio que bota aquela massa chata na boca da gente. Já saí de lá, agora eu tô aqui. Eu vou lá naquela lojinha pra ver se eu troco o vestidinho da Esté. A gente tem que tirar a brinca. Tirei meu escapulário, chegar em casa eu coloco, porque ele é amarradinho. E aí eu vou ver se eu troco, gente. Esse negócio aqui, ó. Vou lá rapidinho, já volto. Beijo. Em casa! Graças a Deus, a gente resolveu tudo que tinha pra resolver. Graças ao meu Deus, 1h pouco da tarde. Cheguei em casa. Ui, ui, ui! Aí tava todo mundo me esperando pra ir lá pra casa da sogra pra almoçar. Mas, gente, tô esperando uma entrega do Mercado Livre. E disse que ia chegar hoje, tá escrito, né? E aí eu tô com medo de sair e o trem bater no portão e não ter ninguém em casa. E resolvi ficar, então.
Fiquei com té, fiz aqui um mexidão, ó, pra nós duas. Comida não falta, fritei um ovo, carne não tinha feito, fritei um ovo mesmo pra nós duas. E é isso que a gente vai papar. Até não foi, né, porque... Enfim, vamos ficar em casa, tô até meio cansadinha mesmo, vou colocar um filminho daqui a pouco pra gente assistir. E graças a Deus, gente, troquei o vestido da Esté do Unicórnio, eu troquei. Troquei, passei, aproveitei, passei lá na lojinha e já tinha tanta. Gente, é assim, ó. A gente foi lá anteontem, já tem mais um monte de coisa linda lá nova. Blusa de manga longa. Linda, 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 linda. Eu nem olhei muito, porque eu só fui pra trocar mesmo, nem dinheiro eu tinha pra gastar. Então eu nem dei uma vasculhada lá, peguei um vestidinho muito fofo. Eu vou almoçar e depois eu mostro pra vocês, tá bom? Meu pituca tá ali, coitosa. Beijo. Gente, olha que lindo, coisa mais linda, gente. Sabe o que é isso aqui, né? Cacau. Olha, tá verdinho ainda. O Robert trouxe hoje, parece que foi um amigo dele que deu pra ele. Lindo, eu nunca comi cacau. Ah, eu acho que não. Eu já lembro de ter visto assim, mas comido, não me lembro, não. Bonito, né? E trouxe também esse negócio aqui, ó. Ele disse que é fruta do conde. Eu conheço fruta do conde, mas de outro jeito. Enfim, experimentaremos. Tá tudo verde, tem que deixar um tempinho para amadurecer. Deixa eu mostrar para vocês. Já almoçamos, a gente comeu até brigadeiro. Tinha um monte de brigadeiro ali. Um monte, não, um pouquinho de brigadeiro que eu tinha feito. E aí eu e Té já sobremesamos elas. Olha aí, minha mamãe pocheia. Tá cantando, mamãe? Gente, o vestido, tem que só arrumar essa bagunça minha que eu cheguei só jogando aqui em cima. O vestidinho que eu troquei, agora sim, gente, agora sim. Olha aqui sobre esse negocinho, ó. Toma. Esse aqui, ó. Agora é bonitinho. Olha. Fofo, né? Esse sim eu escolhi. Mas tinha um monte de coisa nova linda lá já, gente. Um monte de fofura, vestidinho, como sempre, né? Sempre tá chegando coisa nova lá. Roupinha nova. Você vai num dia, no outro já tem um monte de coisa diferente. Perfeito. Esse aqui é tamanho 1 também. Olha só. E olha o tamanho. É bem grandinho. Então é isso, gente. Vou guardar esse aqui. As que eu lavei ontem. Estão lá no varal ainda. Nem recolhi, ó. Deixa pra mais tarde. Agora eu vou dar uma descansada. Dei uma cansada nessa correria toda. Dei uma cansada. Dá pra mamãe guardar? Dá? Você vai vestir? Você vai vestir, mamãe? Você gostou desse? É bonito esse? Dá? Vai sujar. E a sandália linda? Cadê a sandália linda? Não pode brincar com sacola, não. Dá pra mamãe também. Dá. Outro banho, gente, porque o calor tá demais. Tezinha dormiu um pouquinho. Dei uma renovada de antibaratas pela casa. Daniel disse que essa noite foi ao banheiro e encontrou duas baratas no caminho. Eu falei: eita, misericórdia! Hoje já dei jeito hoje. Na verdade, já tô com essa intenção já tem uns dias, né? Porque já tem um tempo que eu joguei o veneninho. Não quero nunca mais, gente, tirar aquele tumulto de barata na minha casa, aquela infestação. De barata que ela quer aparecer, gente. De barata aqui em casa. Então, eu tinha ido o remédio ali. Aproveitei que os meninos não estavam aqui. Tessinha tava no cantinho ali dormindo. E eu joguei na casa toda. Joguei até pelo ralinho da pia do banheiro. Mais tarde, talvez eu jogue aqui por fora. Falo com o Rebo jogar. Que ali na loja também, de vez em quando, aparece. Né? Mas aqui em casa é mais prioridade, assim. Então,
Aproveitei também, recolhi as roupinhas do varal, passei, guardei, tá tudo certo. Tem mais um pouquinho de roupa para passar ali. Tem cueca, calcinha, essas coisas para recolher também, dobrar e guardar. Tô dando um tempinho aqui na rede. Hoje tem na igreja, 6 horas da tarde, terço das crianças. Eu tô querendo começar a levar o Daniel e a Esther, para eles começarem a acostumar desde pequenininho, né? O Daniel já reza comigo um mistério do texto todos os dias. É difícil o dia que ele não reza. A Esther sempre tá comigo, né? Sempre tá comigo rezando. Aí, é bom, né, gente? É de criança que começa. Então é no sábado, 6 horas da tarde. Aí depois do texto tem a missa. Mas aí eu não fico na pra não ficar cansativo, porque criança você sabe como é que é, né? E a missa de 6 horas, de 7 horas no caso de hoje, é a mesma missa de amanhã, no caso de domingo. Como eu vou no domingo, eu vou levar os meninos pro terço e aí volto pra casa e amanhã a gente vai pra missa. Está desligando, gente, aqui o negócio. Não, mamãe. Fala, mamãe. Mamãe. Ela faz a onça. Quer não? Ela quer apertar o botão. Vou viver, gente. Depois eu chamo vocês. Beijo. Chegamos da igreja, a missa ia começar agora, mas aí eu vim pra casa. Até fez cocô, tá cagada. Débora, lá tem o trocador, mas eu vou pra missa amanhã. E a missa de hoje é a de amanhã. Então eu levei, participaram do texto das crianças. É daquele projeto IAM, é Infância, Adolescente e Missionária. Quando terminar esse negócio de pandemia, olha quem é que tá cagada! Eu! Vamos tirar o cocô? Quando terminar esse negócio de pandemia, tudo, hoje eu conversei lá com a moça. Eu vou colocar o Daniel, porque não tá tendo as reuniões, né? Aí é tipo escoteirinho, tem lá, é missão mesmo. Aí é um grupo que tem no mundo inteiro, entendeu? É muito legal. E aí eu vou colocar o Daniel, já conversei até com a moça lá, né? Gente, então é isso. Final de sábado já são 7 horas em ponto. Né? Chegou o negócio que eu tava esperando, mas aquele assunto para outro vídeo, tá bom? E fiquem com Deus, uma Ave Maria para mandar. Deixa um comentário aqui. Hoje o dia foi corrido, não foi? A gente saiu, não levei, não gravei tudo para vocês porque é meio que impossível, gente, meio que impossível, né? Dirigir, a gente foi para igreja, a gente foi pro dentista, mas eu não gravei tudo. Só eu que gravo, né, gente? Eu tenho que precisar das mãos e da atenção, principalmente no volante. Mas graças a Deus, estou em casa, estou bem feliz, tudo resolvido, tudo que tinha para resolver, eu resolvi hoje, graças a Deus. Levei as crianças para rezar o texto na igreja já para começar a caminhadinha deles. Agora eu vou tirar cocô de neném, comer, descansar, tomar um banho, editar vídeo. Talvez ainda mande isso aqui para vocês hoje. Tem mensagem chegando aqui. Fiquem com Deus, beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau. E bom final de semana. Amanhã é dia de missa, gente, tá bom?